Standing on the edge of the crater, like the prophets once said, and the ashes are all cold now, no more bullets, and the embers are dead. Whispers in the air tell the tales of the brothers gone. Desolation, devastation. What a mess we made when it all went wrong. Watching from the edge of the circus for the games to begin. Gladiators draw their swords from their ranks for Armageddon. I'm nuclear. Então, doutor, o que que já passou o tempo aí? Como é que tá a situação do meu filho? Bem, seu filho tá numa situação bem delicada, entendeu? No momento que ele chegou no hospital, algum tempo atrás, infelizmente ele tava com a cara toda desfacelada. Ai, tava praticamente irreconhecível, seu filho. Mas graças a Deus nós temos os melhores médicos da cidade. Tivemos que transferir alguns médicos também do setor de transplante, coisa do tipo, e até mesmo refazer a face do seu filho. Entendeu? É bem provável que quando ele acorde, você estranhe. Quebrou o nariz, a pele do nariz saiu, a boca dele, nós mudamos. E assim tivemos que fazer várias modificações aí, entendeu? Tivemos que fazer algumas cirurgias plásticas aí no rosto do seu filho, entendeu? Entendi. Mas assim, o que eu digo pro senhor, não se preocupe. Seu filho está em boas mãos. Tudo que o hospital, tudo que os médicos puderam fazer de melhor, nós fizemos. O que importa, senhor, é que seu filho está vivo. Não com a mesma cara que de antes, mas um rapaz novo, um rapaz renovado. Mas ele vai ficar com alguma sequela, doutor? Não, a sequela só que ele vai ter é só mesmo a questão que ele mudou um pouco, entendeu? Entendi. Nossa, graças a Deus. Então pode ser que você estranhe um pouco a fisionomia, o rosto do seu filho, mas não se preocupe. É o mesmo com cara nova, tá bom? Eu vou me retirar aqui, o senhor pode ficar à vontade com seu filho, tá bom? Tranquilo, doutor. Muito obrigado. Agradeço aí toda a equipe, viu? Perfeito. Me diz qualquer coisa, só você me chamar. Eu sou o Dr. Descartes de Quem, tá bom? Um abraço. E senhor? Caraca. Ei, como você tá sentindo? Hã? Hã? Tá sentindo melhor agora? Onde é que eu tô? Calma. Você teu... tá aqui no hospital. Quem que é o senhor? Você teve um acidente, tá se recuperando. É o quê? Você teve um acidente, hoje tá se recuperando. Caraca, velho. Mas calma, você tá se sentindo bem melhor agora? Que isso, velho? Caraca, eu tô aqui no hospital, velho. Como assim? Sim, calma, cara. Tá, você já tá melhor já. Logo você vai ganhar alta. Ah, é? Isso. Daqui a pouco. Mas o que aconteceu comigo, doutor? Sofreu um acidente. Peraí. Entra. Pode entrar. Felipe! E fala, aí, garoto! Galerinha? Caraca, velho, você tá vivo, irmão? Como é que tamo, mano? Meu aí, Deus, mano, do céu, aqui, eu não fiz aqui, aposta contigo, eu não valeu, falei, não apostei sem conta, que ele não tava sem aqui, sete palmos abaixo da terra, doidão. Toma, não falei? Dinheiro, tá aí, aqui, pode me dar. Acabou que apostou que você ia tá morto. Rapaz, depois. Eu apostei que ele ia estar pelo menos sem braço, sem perna, tá ligado? Mano. Velho, foi tão sério assim, cara. Foi acidente de carro, não? Tá doido, foi nada. Foi não? Galera, eu só vou ali. Peraí, enfermeiro? Enfermeiro? E ela, cara? Esse enfermeiro aí tá meio radical, né, cara? Amélia? E aí, Amélia? Amélia? É o nome do enfermeiro. Como é que tá, Amélia? Ei, eu vou só ali.
olhar os pacientes e depois eu volto. Vai lá, senhor. Beleza, Amélio, beleza. Obrigado. Vai lá, Amélio, um abraço. Ô, Felipe. Fala aí, mano. Você já viu esse canal aqui, ó? Rapaz. Canal de vlog. É, pô. Louco, Felipe FC. Felipe FC. Olha lá, olha lá. Olha lá. Deve ser gente boa, né, pô? É, olha pô. Ô, Felipe. Que cara de camiseta metálica lá, que delícia. Mano, você tá sem cueca, né, velho? Que, e os bagulho tá sem cueca. É, baixa essa perna aí, mano. Baixa essa perna. Fimose tá como? Menino, deixa eu levantar. Tá aparecendo. Calma, rapaz, você acabou de. Você tá recuperando ainda. Tá aparecendo um testículo de bode. Deixa eu te falar, Doidão. Desce aí, mano. Calma, fica. Relaxa, Deus. Maluco, peraí, eu quero saber uma coisa. Como é que você tá, velho? Um bagulho aqui pra ele aqui, ó. Uma hora que eu trouxe aqui no bolso aqui, ó. Cara, eu tô. Aí, o que o Maurek trouxe no bolso esqueceu de te dar? Ô, valeu, velho. Espera ele falar, eu ia dar depois, mano. Isso aí eu tinha ensaiado. Ele ia falar a situação dele, como é que tava, então, entendeu? Vira aí, vou botar no bolso de novo. Tanto. Rapaz. Aí, vou guardar aqui no seu bolso aqui então, calma aí. Rapaz. Faz o seguinte, guarda no bolso não, guarda no. Calma aí, mano. Calma aí, mano. Tu é doido. Deixa o cara explicar o que aconteceu aí, Ido. Cara, eu tô doído, tô todo dolorido, tá ligado? Credo. Tá com a cara toda de fachada aí, Ido? Como assim? Não, você tá com a cara toda de fachada. É, mano, você tá parecendo uma múmia, velho, na moral. É. Mas eu não sou uma múmia, não, sou eu mesmo, pode acreditar. Ô, Felipe, eu quero saber o seguinte, mano, eu quero saber como é que você foi se dar nessa confusão, mano, entendeu? Eu quero saber detalhe por detalhe, tintim por tintim, o que que houve, parceiro? Eu fui te procurar. Me procurar? É. Me procurar onde, parceiro? Naquele negócio do pai dele lá. Que... Meu irmão, velho, é tudo culpa verdade. Sua, velho. Isso aí, ó. Culpa verdade. Minha? Mas eu não pedi pra ninguém me procurar, doidão. Tá doido? Mas você não ficou no lugar do pai dele lá? Ô, Maureca, tu não te lembra que a gente foi lá buscar o meu pai? Aí eu fiz a corrida com os maluquinhos lá e eles não quiseram entregar meu pai. Exatamente, aí eu fiquei por lá, puxei isso, o facão. Aí tu falou que se eles não quisessem entregar, tu ia puxar o teu facão de três fios e dar uma facada neles? É doido. Exatamente, foi aí, o que eu fiz, né? Aí, tipo assim, quando a gente tava saindo, deu só pra ouvir teus gritos, socorro! E tava, é eu acho que tava caindo, tá ligado? Aí o cara, vou ter que voltar e... Como é que foi o grito? Buscar o Maureca. Repete o tipo grito assim, aí. Socorro! Esse não, grito aí, pô, eu ia sair correndo. Não foi aí, isso que eu gritei, não, pô. Tu é doido. Tá, mas e aí? Depois dessa situação, irmão, os caras, eu pedi pros caras meter a área, entendeu? E eles foram embora. Eu acho que quem gritou socorro foram os caras com medo de mim, entendeu? Porque tu, eu sou pô, pânico, mano. Foi uma cena louca demais. Foi cena, velho. Foi cena. Tipo assim, por que não me avisou então, fresco? Como é que eu vou te avisar? Eu avisei pra você ir embora. Eu disse, vai embora. Me avisou pra ir embora, mas, pai, pô... Deixa eu vir aqui. Meu amigo tá lá sozinho com a tropa de vermelho. Eles estão em dois. Vá saber se não ia chegar mais gente. O que. Ele me não, ajudou. Mano. O meu amigo me ajudou a salvar a vida do meu pai. O que, que eu vou pensar? Ah, eu vou deixar o cara ali. Nem conheço ele. Não, mano. Mas eu consegui me livrar, entendeu? Como eu tinha falado, eu consegui, entendeu? Dar um jeito na situação. E, rapaz, o que a tropa de vermelho tá fazendo ali, pô? Que estranho. Que isso? Uau. Rapaz. Que isso? Oh. Esse é o pensamento. Rapaz. Você tá imaginando coisa aí, Felipe. É, eu acho que você tá imaginando coisa. Não, a gente tá vendo. Você já tá relembrando o que aconteceu. Eu tô vendo aquilo ali a Maria Braga conversando com o pessoal do Big Brother ali que saiu. Aquilo ali, ó. Louro José. Não, já morreu. Não, pô. Olha lá, acabou de sair o BBB Brasil, viu? É. Aí. Você tá imaginando coisa, Felipe. Tá, tu tá viajando aí, mano. Tá viajando. O que tá vendo lá agora? Mano, acho que esse negócio aconteceu algum problema na cabeça, rapaz, desse cara aí, velho, na moral. Ô, Dodão, tu vai tirar essas faixas da tua cabeça quando? Rapaz, não sei, a gente vai ter... Eu vou ter que ver ali com o doutor. Eu acho que... É, eu... vê isso. Você eu já pode ir pra casa? Aí. Eu acho que eu já vou... Eu acho que eu já tô recebendo alta hoje também, né? É, acho que deve ser sim, só que deve ser... Sei lá, deve ter um prazo pra você tirar essas ataduras aí. Sim, sim, sim. Hein? Só queria te falar uma parada, mano. Se você quer que eu chame a Amélia? Não tinha carro lá, não. Amélia. É a Amélia. Ué, fala pra ele, Luquinha. O quê? Como é que se é? Ele tinha carro, não tinha carro lá, não. Quando era você achou? Seu carro, cadê seu meu Subaru? Carro? Cadê não meu sei. Carro? Não sei o que foi feito seu Subaru. Meu Deus, cara. E já tem mais de um mês, né, então. O quê? Olha, entra aqui, por favor, entra você aqui. Você ficou aqui um mês, pô. Seu pai tava aqui, saiu agora ali, tá ligado? A gente vai saber agora, Felipe, se a Amélia vai te dar alta ou não. Amélia, fala aí. Tá em alta ou não, garoto? Tá, ele já tá liberado. Olha, viu? Tá liberado, Amélia.
Já pode tô liberado. Sair. Quanto tempo pra tirar essa atadura dele aí? É. 15 dias. 15 dias? É, guais, 15 dias, senhor. Rapaz. É, doido. Mas quanto tempo que eu tô com essa atadura aqui, ô, doutor? Desde quando finalizou a cirurgia, né? Ele falou, doidão. Rapaz, então... Pô, já não faz o seguinte, ô Amélia, já que ele tá liberado, traz lá a documentação desse garoto que a gente vai levar ele pra casa. Ô Felipe, vem aqui. Eu acho que até 45 dias pra essa criança. Ô doidão, isso aí é migué, isso é papo, que é entendeu? Quê, na hora que eles falam 15 dias, 3 de 4 dias tu já tira, entendeu? É que nem quando tu tem coisa engessada, eles falam pra ficar 3 semanas, quando dá 2 semanas nós já tira. Mesma coisa, pô, tá doido? Rapaz, não sei não, hein, pô. Sabe sim. Mas eu tô aqui um mês já, cara. Foi e um Felipe? Mês, mano, você tá aqui há muito tempo, velho. É, se não achar seu carro, como é que você vai fazer? Você tem outro carro, mano? Alguém pode vir aqui assinar pra mim? Pô, eu assino. O Mustang só limpo. Sim. Tem ele ainda? Eu tenho. Não, menos mal, pô. Porque... Menos mal porque, John? Ah, mano, porque eu e o Luquinha, a gente deu uma olhada em volta lá, não achou nada, tá ligado? Mas o complicado é que o Mustang que salinha é do meu pai, né, cara? Então... Você aí corre atrás. Cabeça. Qualquer coisa, mano. Tipo assim, tá vivo, eu vou pegar meu carro de volta lá, eu te presto um, pô. Tipo, deixou a cura com você por um tempo, tá ligado? Ah, cara, nem esquenta a cabeça com isso não, pô. Aí você... Sei lá, você junta uma grana e compra o seu carro, aí, sei lá. E ele tá liberado já. Tá liberado? Demorou. Já. Cadê a roupa dele? Vamos buscar a mala dele lá. Seu amigo já conversou com o médico, já explicou tudo certinho e já tá liberado e boa recuperação. Obrigado, enfermeiro. Valeu, Amélia. Sai na frente aí, mano. Bom. Cadê a Amélia? Calma aí, doido. Tem que trocar de roupa, você não vai assim embora, né? Trocar de roupa, né, pô? Aqui, Felipe, aqui, ó. É, né? Vai lá com ele, escurinho vocês dois aí. Bora. Não, esse dois. Cara, entra aqui. Eles querem ficar sozinhos, doido. Tá, valeu, troca de roupa aqui, valeu.